Timor-Leste continua a cooperação com o Paquistão e a área defesa. Embaixador na residência Paquistão para Timor-Leste, terça, né, visita Timor-Leste, Rudi Hassour Malu, o ministro de defesa, do anciano do Rosário Gomes, Pedro Clamara Fui, onde colia com a nova cooperação entre Nação Rua. Ministro de Defesa Pedro Clamara Fui Kateten e a Surumutu Nena São Rua Meta em cooperação e a área de defesa. Assunto importante, primeiro, Maca, Ita mantém Ita a amizade, Ita a relação de amizade ao país amigo Ita, Paquistão. Neve Maca, foi apoio Ita, Haruka queres minha força, tama a contingência de paz, mas ajuda Ita a Rain e a fase na Vemaca difícil, fase inicial. Então, parte o Siné e Tarekata Sira e a relacionamento ira especial o Ita, Ita precisa manter Irané. Ita tu mantém Irané, Ita moça cara que Ita nia força, Avam Bairua, bele contribuímos para a paz mundial. O si experiência na Vemaca Ita é tamo Sira. E a surmuto entre o ministro de defesa Timor-Leste, no embaixador Paquistão para Timor-Leste Moço, convida o governo Timor-Leste a tu visita Paquistão, onde define a área de bem que Timor-Leste precisa a tu desenvolver, Liu Liu e a área de defesa. João Carlos, Tomás Soares, Gemen.